Bom dia a todos. Guten Morgen an alle. É uma alegria estar aqui mais uma vez. Es ist eine Freude, hier sein zu dürfen noch einmal. Inicialmente, eu agradeço a Deus a oportunidade de trabalho e de aprendizado. Zuerst möchte ich mich bei Gott bedanken für die Gelegenheit zu lernen, O convite carinhoso da Rejane e do Josef. für die liebe Einladung von Rejane und Josef. E em nome deles, eu agradeço a todos vocês que estão aqui, organizadores, participantes. Und in ihrem Namen bedanke ich mich bei euch allen, Teilnehmern, Organisatoren. E a alegria de reencontrar os companheiros, amigos de trabalho e de palestra, Ana, Décio, Gelson. Und es ist eine Freude, hier Freunde zu treffen, Deosio und alle, die da sind. Então vamos ao nosso trabalho. Also fangen wir mit der Arbeit an. O tema de nossa abordagem Das Thema unseres Vortrages heute seria aí como mudar nossa consciência à luz da neurociência e da espiritualidade. Da geht es darum, wie wir unser Bewusstsein verändern können im Lichte der Neurowissenschaft und der Spiritualität. Vocês viram na abordagem anterior que consciência e mente não é consenso para muitos cientistas. Wir haben im Rahmen des vorherigen Vortrags gesehen, dass Bewusstsein und Geist kein Bewusstsein darstellen für viele Wissenschaftler. Nós não vamos mais adentrar nesses conceitos porque eu acho que o que foi apresentado anteriormente já é suficiente. Wir werden uns nicht mehr mit diesen Konzepten auseinandersetzen, da ich davon ausgehe, dass das, was vorher vorgetragen wurde, bereits ausreichend ist. Nós poderíamos propor daqui para frente Ich schlage vor, von nun an, que a nossa ideia é discutir algo de como mudar a nós mesmos. dass unsere Idee die ist, hier bei diesem Vortrag, wie wir uns selbst verändern können. Como mudar a nossa forma de sentir, de pensar e de agir. Wie verändern wir die Art und Weise, wie wir fühlen, denken und handeln? Porque em algumas situações a palavra consciência Denn in bestimmten Situationen das Wort Bewusstsein, ela pode ser traduzida como sinônimo do próprio eu, kann übersetzt werden als Synonym des eigenen Selbst, ich. e em outras situações é esse processo de conscientização e do aprendizado eterno do eu. Und in anderen Situationen ist es dieser Prozess von Bewusstseinsgewinnung und der Entwicklung des Ichs. Por exemplo, o Dr. Jeffrey Satinover, Zum Beispiel Dr. Jeffrey Satinover, falando da integração da consciência com o corpo, als über die Integration zwischen Bewusstsein und Körper gesprochen hat. ele a coloca como componente fundamental e essencial. Diese sieht als einen grundlegenden Bestandteil und wesentlichen Bestandteil. E este componente estaria conectado com todas as partes do ser humano. Und diese Komponenten sind mit sämtlichen Teilen des menschlichen Körpers verbunden. Desde as partículas até as células e a matéria mais sólida. Von den Partikeln über die Teilchen und die festere Materie. Porém, a nossa proposta Dennoch, unser Vortrag hier é partir do conceito de que esta consciência ou este eu vai se manifestar na realidade da vida. ist davon auszugehen, dass unser Bewusstsein und unser Selbst sich zum Ausdruck bringen wird im Rahmen unseres Lebens. E para que nós possamos nos manifestar nesta vida, nós precisamos de um substrato fisiológico. Und damit wir uns zum Ausdruck bringen können in diesem Leben, brauchen wir quasi ein physiologisches Produkt. E o substrato é exatamente o nosso cérebro. Und dieses Produkt hier ist unser Gehirn. Existem estruturas importantes e bem definidas, como nós temos aqui o tálamo. Es gibt wichtige Strukturen, wie zum Beispiel hier das Thalamus. E regiões importantes do nosso córtex cerebral. Und wichtige Areale in unserem Cortex. Que neste trabalho evidenciaram
die im Rahmen dieser Arbeit belegt haben, a manifestação da consciência den Ausdruck des Bewusstseins em pacientes que se recuperaram de estado de coma vegetativo. bei Patienten, die sich heilen konnten nach Komata in vegetativen Zuständen. Estas evidências nos levam a compreender um pouco que seja a nossa consciência. Diese Belege helfen uns zu verstehen, was das Bewusstsein darstellt. Nós vamos pegar esse conceito que o Décio já falou, de que a mente é o espelho da vida. Hier greifen wir dieses Konzept auf, das Décio vorgestellt hat, mit dem Spiegel des Lebens. Ampliando no pensamento de Emmanuel, Wenn wir die Gedanken von Emmanuel weiter erweitern, como campo da consciência desperta. als das Feld des erwachten Bewusstseins. Mas desperta em que nível? Aber auf welchem Level erwacht? Este é o ponto do nosso entendimento, na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido Und das ist, worum es hier geht. In dem evolutionellen Bereich, in dem das erworbene Wissen permite que cada atue na própria vida. uns erlaubt zu handeln im Zuge des eigenen Lebens. Por isso que todos nós somos diferentes uns dos outros. Und aus diesem Grund sind wir alle unterschiedlich voneinander. Porque cada adquiriu o conhecimento ao longo da sua própria vida. Denn jeder von uns erwirbt eben das Wissen im Laufe des eigenen Lebens. Em cada encarnação. In jeder einzelnen Inkarnation. Mediante os esforços realizados para adquirir esse conhecimento. Angesichts der eingesetzten Mühen, dieses Wissen zu erwerben. Isto define o nosso estado mental. Und das definiert unseren mentalen Zustand. Por isso que André Luiz, Und aus diesem Grund hat André Luiz em outra obra, Evolução em Dois Mundos, in einem anderen Werke, Evolution in zwei Welten, ele diz que o ser viaja ao longo do tempo. er gibt an, dass das Wesen reist entlang der Zeit. De encarnação em encarnação. Von Inkarnation zu Inkarnation. Construindo a túnica da sua própria exteriorização, ou seja, o seu corpo espiritual e o seu corpo físico. Und er baut hierbei seinen spirituellen und seinen physischen Körper. Tecendo com os fios da experiência. Und baut es mit dem Fabric, mit dem Stoff der Erfahrungen. De acordo com os moldes mentais. Den mentalen Mustern. Em que cada de nós, in dem jeder von uns, dentro das leis de ação, reação e renovação, innerhalb der Gesetze von Aktion, Reaktion und Renovierung, mecanizou as próprias conquistas. Die eigenen Errungenschaften mechanisiert. Isso nos torna únicos. Und das macht uns einzigartig. Dentro desse universo de pessoas que existe no mundo. Innerhalb dieses Universums von Menschen. Então, o estado mental que cada se encontra em cada encarnação, das heißt, der mentale Zustand, in dem sich jeder von uns befindet, ou também desencarnado, oder auch jenseits einer Inkarnation, nicht lebend, corresponde ao estado de despertar. Entspricht dem erwachenden Zustand. Desta consciência, dessa ciência de conhecimento que o espírito vai adquirindo. Dieses Bewusstseins und dieser Wissenschaft der Erkenntnis, die der Geist kontinuierlich erwirbt. Ao longo da sua jornada evolutiva. Entlang seiner Entwicklung. É disso que nós vamos tratar agora. Und darüber werden wir nun reden. Como mudar os nossos estados mentais? Wie können wir unsere mentalen Zustände verändern? O que cada de nós, como ser individual e inteligente, Wie kann jeder von uns als individuelle und intelligente
precisa fazer para aprender, mudar e progredir. Muss lernen, um zu lernen, zu tun und fortzuschreiten. A partir dessa ideia, Von dieser Idee ausgehend nós já vimos a relação da mente com a consciência. können wir die Beziehung zwischen Geist Essa parcela desperta. Bewusstsein sehen. Porém, vimos também que precisa de um substrato orgânico para se expressar, que é o cérebro. Und wir haben auch gesehen, dass wir ein organisches Produkt brauchen, um dieses zum Ausdruck zu bringen. Und dieses Produkt ist hier das Gehirn. E na palavra de William James, Und mit den Worten William James, o cérebro é exatamente o mediador entre os eventos mentais e a realidade física. ist das Gehirn der Mediator zwischen den mentalen Events, Geschehnissen und der physischen Realität. Ideia esta complementada por Calderaro no livro de André Luiz. Und diese Idee wurde in einem Buch von André Luiz von Calderaro ergänzt. Como mediador, o cérebro vai exatamente traduzir os eventos mentais. Als Mediator übersetzt das Gehirn das, was im Kopf vorgeht. Onde estão arquivados e armazenados todos os nossos pensamentos. Wo eben diese Gedanken archiviert und aufbewahrt sind. Naquele processo que eu citei de mecanização das próprias conquistas. In diesem Prozess, den ich beschrieben habe, als die Mechanisierung der eigenen Errungenschaften. Então, o nosso cérebro é um verdadeiro laboratório. Das heißt, unser Gehirn ist ein wahrer Labor. Tudo que nós adquirimos na vida, Alles, was wir im Leben erwerben, conceitos, ideias, modelos, Konzepte, Ideen, Modelle, livro que nós lemos, uma palestra que assistimos, relacionamento que adotamos, ein Buch, das wir lesen, ein Vortrag, an dem wir teilhaben, são conteúdo para meditarmos e refletirmos. sind Inhalte, über die wir nachzudenken haben. E a partir daí, elaborar novo entendimento, ou seja, uma nova forma de ver o mundo. Und dann sind wir in der Lage, ein neues Verständnis zu haben, die Welt anders zu sehen. Dentro desse mecanismo, nós vamos, a cada dia, renascendo dentro de uma nova realidade. Innerhalb dieses Mechanismus, dieses wiederkehrenden Mechanismus, gibt es eine Wiedergeburt innerhalb der Realität, in der wir leben. Ampliando as fronteiras do nosso conhecimento, Erweitert die Grenzen unserer Selbsterkenntnis. nós vamos, usando a metáfora que Décio disse, ampliando a área desse espelho. Und wir verwenden hier die Metapher, die von Décio erwähnt wurde. Wir erweitern eben den Reflex des Spiegels. Este conceito que também foi colocado. Tudo bem. Então, pegando um conceito que o Décio colocou também, lá do livro No Mundo Maior. Von Décios Konzept ausgehend vom Buch In einer größeren Welt. Como o cérebro ele é o mediador dos eventos mentais, Da das Gehirn der Mediator ist von diesen mentalen Zuständen, Events, é ele que vai traduzir esses eventos. übersetzt eben das Gehirn diese Geschehnisse im Gehirn, diese E Gedanken. como os eventos mentais é o espelho que reflete a própria vida, Und da diese mentalen Events den Spiegel des eigenen Lebens darstellen, podemos concluir que o nosso cérebro können wir schlussfolgern, dass unser Gehirn é exatamente essa estrutura complexa genau eben jene komplexe Struktur ist, em que o nosso eu, o nosso próprio espírito, in der wir unser Ich, unser eigener Geist vai refletir a própria vida. Über das eigene Leben nachdenken wird. E através dele, através do cérebro, Und eben durch dieses Gehirn é que nós vamos sentir as experiências externas, exteriores, werden wir eben diese äußeren Erfahrungen wahrnehmen
de acordo com a capacidade de percepção de cada um. gemäß der Wahrnehmungsfähigkeit eines jeden Einzelnen. E esta capacidade de percepção, ela é determinada pela nossa experiência. Und diese Fähigkeit wahrzunehmen, die wird eben von unserer eigenen Erfahrung bestimmt. Experiência esta que foi tecida pelas nossas próprias escolhas. Und diese Erfahrung, die eben ein Ergebnis unserer eigenen Entscheidungen ist, Onde cada foi construindo a si próprio. in der ein jeder sich selbst aufbaut. E aí nós poderemos perguntar, como é que adquirimos experiências na vida? Und dann können wir uns an dieser Stelle fragen, wie können wir Lebenserfahrungen erwerben? Emmanuel nos esclarece Emmanuel klärt auf, que é trabalhando e sofrendo, dass es darum geht, zu arbeiten und zu leiden, lutando e aprendendo, zu kämpfen und zu lernen, que o ser adquire as experiências necessárias à sua própria evolução. dass das Wesen eben die erforderlichen Erfahrungen erfährt, die relevant wichtig sind für den eigenen Entwicklungszustand. Por isso que encarnar é importante. Daher ist es wichtig, zu leben, zu inkarnieren. Como lembra o Dr. Bezerra de Menezes, Wie Dr. Bezerra de Menezes uns erinnert, o nosso corpo físico é o refúgio onde a alma vai adquirir as experiências necessárias. unser physischer Körper ist quasi der Platz, wo wir hingehen, um eben diese notwendigen Erfahrungen zu erleben. Experiências estas que irão nos tornar únicos, Erfahrungen, die uns einzigartig machen werden, criando essa trajetória de vida única. die diesen einzigartigen Lebensweg ausmachen. O nosso cérebro, ele é constituído de células especiais, Unser Gehirn besteht aus speziellen Zellen, que se chama neurônios. die Neuronen genannt werden. Então, os neurônios é uma célula específica. Das heißt, diese Neuronen sind spezifische Zellen. Existem aqueles que são sensitivos, Es gibt jene, die sensorisch sind. captam as sensações do mundo exterior. Sie nehmen, Existem aqueles que são motores, ou seja, que são de ação. es gibt motorische Zellen, die sich auf die Aktion, auf die Handlung beziehen. Existem também os neurônios reflexos. Es gibt reflexive Neuronen. E existe uma classe de neurônios ainda a ser descoberto e pesquisado, Und es gibt eine eigene Neuronenklasse, die noch entdeckt werden muss, que vão captar exatamente as impressões que vêm desta consciência. die eben diese Eindrücke sammeln werden, die vom Bewusstsein ausgehen. Isso nos mostra o universo de conhecimento que nós ainda precisamos alcançar. Und das zeigt uns das Universum an Kenntnissen, die wir noch erwerben müssen. Os neurônios se unem para formar conexões. Neuronen vereinigen sich, um Verbindungen herzustellen. Estas conexões nós chamamos de redes neurais. Diese Verbindungen nennen wir neuronale Netze. Redes neurais é como se fossem caminhos por onde transitam informações. Neuronale Netze sind sozusagen Wege, über die Informationen übermittelt werden. Que pode ser qualquer coisa, um pensamento, uma lembrança, uma habilidade, Und das kann alles sein. Ein Gedanke, eine Erinnerung, eine Fähigkeit, uma imagem. ein Bild. Por exemplo, se eu disser para vocês a palavra limão, Zum Beispiel, wenn ich das Wort Limette nenne. imediatamente nós vamos unir diversas redes neurais. Werden sofort mehrere neuronale Netze miteinander vereinigt. Fruta, redondo, verde ou amarelo, azedo. Frucht, rund, grün oder gelb, bitter. Então, todas essas redes neurais elas estão interconectadas para criar um conceito. Und alle diese neuralen Netze sind miteinander verbunden, um eben Konzepte herzustellen. E através desse mecanismo podemos expressar o conhecimento, a ciência do que nós temos. Und durch diesen Mechanismus können wir zum Ausdruck bringen,
diese Wissenschaft, diese Kenntnis, die wir haben. Este conjunto de informações define as habilidades e experiências próprias. Diese Sammlung an Informationen definiert die Fähigkeiten und unsere eigenen Erfahrungen. Não existem dois seres iguais, Es gibt keine zwei gleichen Wesen, porque os mecanismos. Só um minutinho. Estes mecanismos são individuais. denn diese Mechanismen sind individuell. Vai depender do esforço, da dedicação, da persistência e das escolhas de cada um. Es kommt auf die Mühe, auf wie sehr wir uns dieser Sache widmen. Eu falei para você que as redes neurais são as conexões dos neurônios. Ich habe erwähnt, dass die neuralen Netze die Neuronenverbindungen darstellen. Isso aqui é um neurônio formando uma conexão. Das ist ein Neuron und das ist dabei, eine Verbindung zu formen. Porém, ainda existe uma rede mais profunda dentro do neurônio. Dennoch gibt es ein Netz, das eben tiefgründiger ist als die Neuronen. É o que esses autores mostraram nesse trabalho, uma rede microtubular neuronal. Das ist das, was diese Schriftsteller im Rahmen dieser Arbeit vorgestellt haben. Das ist ein internes, mikrotubuläres Neuronennetz. Aqui nós temos uma comunicação de um neurônio com outro, formando uma rede neural. Hier haben wir eine Verbindung zwischen zwei Neuronen, die ein Neuronennetz zusammenformen. E aqui dentro do neurônio, a rede neuronal. Und innerhalb des Neuronen haben wir ein neuronales Netz. Existe um fluxo de informações nos dois sentidos aqui, da matéria para a realidade visível e do nosso eu para a matéria. Es gibt einen Fluss an Informationen in zwei Richtungen, von der Materie in die durchsichtige Wirklichkeit. E a segunda conexão? Da matéria para o eu subjetivo ou do eu para a matéria. Und von dem Ich zurück zur Materie. Ou seja, do espiritual para o físico, do subjetivo para o objetivo e vice-versa. Das heißt, vom Spirituellen hin zum Physischen, vom Subjektiven zum Objektiven und umgekehrt. E através da neuroplasticidade, und durch die Neuroplastizität, o nosso cérebro vai se adaptando às exigências. passt sich unser Gehirn den Anforderungen an. Que exigências seriam essas? Welche Anforderungen geht es hier? O processo de aquisição de experiências. Der Prozess des Erwerbs eben dieser Erfahrungen. As escolhas, as preferências, as ideias, Entscheidungen, Vorlieben, Ideen, os ideais, Ideale, os projetos de vida, Lebensprojekte, os sentimentos, as emoções mais profundas. Gefühle, tiefere Empfindungen. Todo esse fluxo de informação All dieser Fluss an Informationen elabora um processamento de sinais nesta rede. bereitet ein Fluss an Signalen innerhalb des Netzes vor. Não vamos entrar em detalhes sobre esse processamento, Wir werden hier auf die Verarbeitung dieser Signale nicht eingehen. mas eles são dinâmicos e permite o mecanismo de adaptação do nosso cérebro. Aber diese sind dynamisch und ermöglichen den Anpassungsmechanismus innerhalb unseres Gehirns. Este processo de aquisição de experiências, Dieser Prozess des Erwerbs an Erfahrungen eles criam nossos hábitos e nossos automatismos. entwickelt unsere Gewohnheiten und unsere Automatismen. Obedecendo a lei que este autor descobriu, que chama lei de Hebb. Und befolgt eben die Hebbsche Regel. Lembra quando eu vou repetir o conceito de André Luiz da evolução do ser? Ich werde nochmal wiederholen das Konzept von André Luiz hinsichtlich der Evolution des Wesens, Onde nós vamos construindo a nós mesmos, in der wir uns selber aufbauen, zusammenbauen, através das leis de ação, reação e renovação, durch die Gesetze von Aktion, Reaktion und Renovierung, que nós mecanizamos a nossa própria existência através de hábitos e automatismos. und dass wir fala de novo, por favor. Que nós mecanizamos Ja, as dass wir conquistas, mechanisieren unsere eigene Existenz eben durch Gewohnheiten und Automatismen. criando hábitos e automatismos. Und wir
entwickeln somit Gewohnheiten und Automatismen. Por isso que cada de nós tem uma forma de ser. Und aus diesem Grund hat jeder von uns eine eigene Art des Seins. É mais introvertido, outro extrovertido. Einer ist introvertierter, der andere extrovertierter. É mais alegre, outro triste. Einer ist fröhlicher, der andere ist traurig. Isso aí criam nossas tendências, nossas aptidões, Und das schafft unsere Vorlieben, unsere Talente, que são transferidas de gerações em gerações. die übertragen werden von Generation zu Generation. Ou seja, de encarnação em encarnação. Oder von Inkarnation eben zu Inkarnation. O que é que a lei de Hebb nos diz? Was besagt die Hebbsche Regel? Estas células nervosas, os neurônios, quando elas disparam juntas, Diese Nervenzellen, die Neuronen, wenn sie getriggert ausgelöst werden, elas permanecem conectadas pelo mecanismo chamado sinapse. bleiben durch den Synapsenmechanismus miteinander verbunden. A sinapse é o meio de comunicação, de transmissão de informação de um neurônio para outro. Die Synapse ist das Kommunikationsmittel zwischen zwei Neuronen. A teoria diz que quando nós ficamos ativando repetidamente, Die Hebbsche Theorie besagt, dass bei wiederholter Aktivierung dieser Nervenzellen, der gleichen Nervenzellen, elas vão adquirindo esse automatismo e uma facilidade para continuarem disparando sozinhas. dadurch wird ein Automatismus erreicht, der es ermöglicht, dass diese Triggers automatisch stattfinden. E às vezes nós ficamos nos perguntando por que foi que veio esse pensamento? Und dann fragen wir uns, wieso kam nun dieser Gedanke? Por que eu agi, eu reagi assim? Warum habe ich so oder so gehandelt? Porque nós construímos esse automatismo. Weil wir eben diesen Automatismus selber gebildet, aufgebaut haben. Quando ficamos repetindo as experiências todo dia. Wenn wir die gleichen Erfahrungen tagtäglich wiederholen. Com isso, cada define a sua personalidade, Und aus diesem Grund definiert ein jeder die eigene Persönlichkeit, que é diferente da nossa individualidade. die anders ist, die sich unterscheidet von unserer eigenen Individualität. A nossa individualidade é a essência, é o eu espiritual em essência. Unsere eigene Individualität ist unser Ich, die Essenz unseres spirituellen Wesens. Porém, a nossa personalidade é a nossa assinatura mental. Dennoch ist unsere Persönlichkeit unsere geistige Signatur. E em cada encarnação, nós vamos firmando essa personalidade ou renovando-a. Und in jeder Inkarnation bestätigen wir diese Persönlichkeit oder wir bilden diese weiter. É aí onde está o objeto da nossa discussão nesta manhã. Und dieses ist der Gegenstand unserer Diskussion heute. Como alterar esta assinatura mental? Wie verändern wir diese mentale Signatur, diese geistige Signatur? Como renovar a nossa personalidade? Wie erneuern wir unsere Persönlichkeit? Dentro desses mecanismos que nós estamos abordando. Innerhalb dieser Mechanismen, die wir hiermit behandeln. No Livro dos Espíritos, na pergunta 919, Im Buch der Geister, Frage Nummer 919, perguntaram aos espíritos qual era o meio mais prático de nós nos conhecermos e nos melhorarmos nessa vida. wurden die Geister befragt, was der wirksamste praktische Weg sei, um sich in diesem Leben zu verbessern und der Anziehung des Bösen zu widerstehen. E eles responderam: conhece-te a ti mesmo. Und sie haben geantwortet, lernt euch selbst kennen. Então, essa coleção de personalidades que nos define Das heißt, dass diese Sammlung an Persönlichkeiten, die uns definieren, é o nosso grande desconhecido. ist dieses große Unbekannte. Porque o que nós nos relacionamos neste momento, Denn wie wir miteinander umgehen in diesem Augenblick, o estado mental que cada se expressa, der mentale Zustand, in dem ein jeder von uns sich ausdrückt, é apenas aquela fração desperta ist nur dieser eine kleine erwachte Teil de todo de conhecimento e de experiências von einem Ganzen an Kenntnissen und Erfahrungen,
que cada já acumulou em si próprio. die ein jeder bereits aufgesammelt hat. Então, chegado o momento de adquirir o autoconhecimento, Das heißt, wenn eben diese Zeit gekommen ist, in der wir die Eigenkenntnis, die Selbstkenntnis erreicht haben, alguns pré-requisitos surgem em nossa vida. kommen bestimmte Voraussetzungen dafür auf. Quando nós nos colocamos insatisfeitos por aquilo que nós somos, a vida não nos satisfaz mais. Wenn wir unzufrieden mit dem sind, was wir sind, oder wenn das Leben uns nicht mehr zufriedenstellt, Isso já é o primeiro indício. das ist schon der erste Indiz. Em seguida, vem o desejo sincero de mudança, Dann kommt der aufrichtige Wunsch nach Veränderung. porque só muda quem quer. Denn sich verändern kann nur derjenige, der will. E através desses mecanismos, nós vamos perceber Und durch diese Mechanismen werden wir einsehen, bemerken, que a mudança ocorre do eu para a matéria. dass die Veränderung von innen, vom Ich hin zur Materie Ou seja, erfolgt. de dentro para fora. Das heißt von innen nach außen. Além disso, tem que ser persistente, Außerdem muss man beharrlich sein, porque nós temos que utilizar a lei de Hebb ao nosso favor, denn wir müssen die Hebsche Regel in unserem Sinne einsetzen, dentro desse processo de renovação. innerhalb dieses Erneuerungsprozesses. Se tem pensamento negativo que nos incomoda e insiste em estar ali, Wenn es einen negativen Gedanken gibt, der uns stört und darauf besteht, da zu sein, a forma de neutralizá-lo é criar outro pensamento kann man eben diesen Gedanken dadurch auslöschen, dass man einen anderen Gedanken hat, que lhe seja oposto der im Gegensatz dazu steht e repetidamente ser praticado. und regelmäßig wiederholt wird. É necessário que você esteja disposto a aceitar-se. Es ist notwendig, bereit sein, sich selbst zu akzeptieren, Ou seja, reconhecer que precisa mudar. zu erkennen, dass man sich verändern muss. O indivíduo, ele só muda aspecto da sua vida Ein Individuum verändert nur einen Aspekt des eigenen Lebens, se ele tiver ciência de que precisa mudar. wenn sie sich bewusst ist, dass sie sich ändern muss. Ja. Senão, o mundo inteiro vai dizer que ele está errado, Ansonsten wird die ganze Welt angeben, dass sie falsch ist. mas ele vai sempre achar que está certo. Aber sie wird immer davon ausgehen, dass sie richtig ist. Qualquer semelhança com as nossas vidas não é mera coincidência. Jede Ähnlichkeit mit dem eigenen Leben ist kein Zufall. Com isso, desperta em cada de nós a capacidade de crescer emocionalmente. Und damit erwacht in jedem von uns die Fähigkeit zu Wachstum. Ou seja, evoluir no campo das emoções e dos sentimentos. Dadurch, dass wir unsere Gefühle und Emotionen besser kontrollieren. Transformando aquelas experiências mais instintivas e primitivas Dadurch, dass wir die instinktiveren und primitiveren Erfahrungen na manifestação mais sublime dos sentimentos, que é o amor. im Rahmen eines edleren Ausdrucks zum Ausdruck bringen. O espírito Lázaro, no livro Evangelho segundo o Espiritismo, Der Geist Lazaro im Buch Evangelium gemäß dem Spiritismus ele nos esclarecia que no princípio o homem tem instintos, klärt auf, dass prinzipiell der Mensch Prinzipien hat. mais avançado e corrompido, ele adquire sensações. Aber im Laufe der weiteren Entwicklung Empfindungen entwickelt. E quando purificado, ele adquire sentimentos. Und wenn man diese purifiziert, eben man Gefühle hat. E o ponto mais sublime dos sentimentos é o amor. Und der edelste Punkt der Gefühle ist die Liebe. Por isso que o amor resume todas as doutrinas. Und aus dem Grund fasst die Liebe sämtliche Lehren zusammen. Porque faculta a cada de nós Denn es betrifft jeden von uns. transmutar do primitivo para o sublime, Die Transmutation vom Primitiven hin zum Edlen. dos instintos para o amor. Von den Dos instintos para von o den amor. Instinkten hin zur Liebe.
Muito bem. Por que é difícil mudar? Nun, warum ist es schwierig, sich zu verändern? 5% da nossa mente é que roda, é que é consciente. 5% des Inhalts in unserer Psyche sind uns bewusst. Porém, digamos que esses 5% seria essa parte aqui do iceberg acima do nível da água. Nun gehen wir davon aus, dass diese 5% eben diesen oberen Teil des Eisbergs darstellen. Aqui tem aquela parcela do espelho que está sendo refletida. Entspricht eben jenem Teil des Spiegels, der reflektiert wird. Porém, 95% estão aqui embaixo com programas automáticos. Dennoch, 95% des Inhalts sind hier unterhalb dieser Grenze mit automatischen Programmen. Estes programas automáticos fomos nós mesmos que armazenamos. Und diese Automatismen wahren wir selbst auf. Nas experiências do passado. Auf Grundlage unserer vergangenen Erfahrungen. E continuamente eles mandam flashes para aqui, enviam informações. Und kontinuierlich gibt es sozusagen Blitze an Informationen, die ans Bewusstsein gelangen. Nós queremos mudar aqui em cima. Wir wollen das oben verändern. E o nosso passado nos puxa para baixo. Aber unsere Vergangenheit zieht uns nach unten. Por isso que precisa de persistência e de dedicação. Und deshalb brauchen wir Beharrlichkeit und müssen wir uns einem widmen auch. A mudança não pode ser somente da boca para fora. Wenn wir uns ändern, kann das nicht vom Mund nach außen nur stattfinden. Quando nós ficamos repetindo as mesmas emoções, os mesmos sentimentos, as mesmas condutas, wenn wir wiederholt die gleichen Emotionen, Verhaltensweisen haben, cada de nós constrói a sua própria prisão. Kann jeder von uns das eigene Gefängnis somit aufbauen. Representada nesse padrão de estímulo-resposta igual. Und das wird hier in diesem Reizreaktionsmuster dargestellt. Desta forma, diz a doutora Candace Pert. Und hier sehen wir eine Form von Dr. Candace Pert. É que o indivíduo fica preso aos seus velhos padrões. Dass der Mensch in alten Mustern stecken bleibt. Os hábitos, as tendências, os automatismos que ele mesmo arquivou. Gewohnheiten, Tendenzen, Automatismen, die der Mensch selber in sich aufgenommen und archiviert hat. Aí todo dia ele faz e ele pensa a mesma coisa. Und an jeder Tag denkt und tut er genau das Gleiche. Quem não conhece pessoas assim? Wer kennt keine Menschen, die so sind? Você encontra com ela todo dia. Man trifft sie jeden Tag. E todo dia ela fica falando a mesma coisa. Und jeden Tag wiederholt sie das Gleiche. Por quê? Porque tem automatismo nela. Warum? Automatismo mental. Weil es einen mentalen Automatismus in dieser Person gibt. E ela diz, eu sou assim, não quero mudar. Und diese Person sagt, aber ich bin so, ich will mich nicht ändern. Daí, a pessoa pode sim se recuperar. Und nun, die Person kann sich sehr wohl vollständig erholen. Vai depender da sua decisão. Es kommt auf die eigene Entscheidung dann an. Aí ele vai criar uma nova visão de si próprio. Dann wird eine neue Vision für sich geschaffen. Vai criar novo cérebro. Ein neues Gehirn. Porque ele terá novas conexões neurais. Denn es wird neue neurale Verbindungen geben. Acopladas em novas conexões neuronais. Angebunden an neuen neuronais. An neuen neuronalen Visionen. E por esse mecanismo de neuroplasticidade, und durch diesen Neuroplastizitätsmechanismus, o nosso cérebro deixa de ser órgão estático, ist unser Gehirn nicht mehr ein statisches Organ, para ser uma estrutura dinâmica, sondern ein dynamisches Organ. Comandado pelos nossos estados mentais. Von unseren mentalen Zuständen bestimmt. O qual, por sua vez, die wiederum recebe o impulso do nosso eu profundo, do nosso próprio espírito, da nossa individualidade. Signale empfangen von unserem tiefen Ich, in unserem
von unserem eigenen Geist. Então, a nossa atividade mental determinada pela vontade, Das heißt, unsere mentale Aktivität, die eben von unserem Willen bestimmt wird, ela vai sim alterar toda a função do nosso cérebro. wird sehr wohl unsere Gehirnfunktionen verändern. Este trabalho, por exemplo, Diese Arbeit zum Beispiel foi um ensaio mental de alguém tocando piano, war eine mentale Probe einer Person, die Klavier spielt, demonstrou que as áreas cerebrais que entravam em atividade und diese hat eben belegt, welche mentalen Arealen zum Einsatz kommen. elas eram as mesmas, Diese waren die gleichen, independente se você tocava piano fisicamente unabhängig davon, ob man tatsächlich physisch Klavier gespielt hat ou apenas se você mentalizava tocar piano. oder ob man sich nur das Klavierspielen vorgestellt hat. Ou seja, os circuitos cerebrais, eles se unem para refletir os objetivos. Das heißt, also diese neuronalen Netze, die sind so organisiert, dass sie unsere Ziele widerspiegeln. E essas alterações independem de um contato físico. Und diese Veränderungen, sie sind unabhängig von einem physischen Kontakt. Se eu apertar uma tecla de um piano, Wenn ich eine Klaviertaste spiele ou se eu me imaginar tocando piano, oder ob ich mir das vorstelle, wie ich das Klavier spiele, eu vou ativar a mesma área cerebral. wird das gleiche Arenal aktiviert. Concluímos que o cérebro não reconhece a diferença entre o mundo interno da mente e aquilo que nós experimentamos do mundo exterior. Und wir schlussfolgern, dass das Gehirn den Unterschied nicht erkennt zwischen der inneren Welt des Geistes und dem, was wir in der äußeren Welt erleben. E qual é a área do nosso cérebro responsável pela vontade e pela intenção? Und was ist der Bereich des Gehirns, der für unsere Absichten und unseren Willen zuständig sind? É a área mais nobre do ponto de vista evolutivo. Das ist der edelste, am weitesten entwickelten Bereich É o que im nós evolutiven Sinne. é o que chamamos de córtex pré-frontal. Das ist der Frontallappen. É a área mais recente que surgiu na evolução do cérebro. Das ist der gegenwärtigste, der aktuellste Bereich, der in unserem Gehirn im Rahmen der Evolution entwickelt wurde. Esta é a área que é responsável pela intenção. Das ist der Bereich, der für die Absicht zuständig ist. E a intenção, ela vai refletir uma escolha. Und die Absicht spiegelt eine Wahl wider. Uma escolha, por sua vez, produto do seu livre-arbítrio. Eine Wahl, die wiederum ein Produkt des freien Willens Da liberdade que cada um de nós tem de escolher os seus caminhos. die Freiheit, die jeder von uns hat, die eigenen Wege zu bestimmen. Por isso que para construir um novo cérebro, Aus dem Grund, ein neues Gehirn zu bilden, para construir uma nova mente, einen neuen Geist zu bilden, para renovar a si próprio, sich selbst zu erneuern, é necessário ter decisão firme. muss man feste, solide Entscheidungen treffen können. E aprendermos a fazer escolhas inteligentes. Und in der Lage zu sein, intelligente Entscheidungen zu treffen, bewusst zu treffen. E termos ciência dessa escolha. Und uns dieser Entscheidungen bewusst sein. É o que nós podemos chamar de nos conscientizarmos das nossas escolhas. Ist das, was wir nennen, dieses Bewusstwerden der eigenen Entscheidungen. Daí, quando nós escolhemos conscientemente, Und das heißt, dass wenn wir bewusst uns etwas aussuchen, dentre as inúmeras possibilidades que existem na vida, angesichts der unendlichen Anzahl an Möglichkeiten im Leben, vai surgir o fato concreto da experiência. kommt die konkrete Tatsache der Erfahrung auf. E o que são nossas experiências, lembram? Und was sind nochmal diese Erfahrungen? Erinnern Sie sich? Nós mesmos. Wir. Porque nós somos a coleção das nossas experiências. Denn wir sind diese Sammlung unserer eigenen Erfahrungen. Experiências, por suas vezes, adquiridas pelas escolhas. Erfahrungen wiederum, die erworben wurden durch Entscheidungen. Quando o livre-arbítrio
se une com a experiência, wenn der freie Wille zusammenkommt mit der Erfahrung, a ciência se encontra. findet sich die Wissenschaft. E aí nós podemos encontrar ter uma visão científica da própria existência. Und dann können wir eine wissenschaftliche Sicht auf die eigene Existenz haben. Foi o que Einstein falou quando ele relacionou ciência com ter consciência. Und das ist das, was Einstein gesagt hat, als er die Wissenschaft mit dem Gewissen haben verbunden hat. A ciência vai descobrindo os fatos da natureza. Die Wissenschaft entdeckt die Fakten, die Tatsachen der Natur. Mas o homem que tem conscientização das suas próprias conquistas, Aber der Mensch, der die eigenen Errungenschaften, dem die eigenen Errungenschaften bewusst sind, ele vai realizando valores dentro de si próprio. erkennt eben diese Werte in sich selbst. A partir do momento que ele vai tendo acesso às leis divinas, Das ist eben der Augenblick, in dem er Zugriff hat auf die Heiligen, auf Gottes Regeln, Gesetze. leis essas que estão escritas exatamente em nossa consciência. Gesetze eben, die in unserem Bewusstsein festgeschrieben sind. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, In unserem Gewissen geschrieben sind und Apostel Paulus in seinem Brief an die Korinthen ele nos convidava a um processo de renovação. lud uns ein zu einem Prozess der Erneuerung. Quando ele dizia, renovai-vos pela vossa mente ou entendimento, dependendo da tradução, Erneuert euch durch euren Geist oder euer Verständnis, abhängig von der Übersetzung, para saber qual é a boa e agradável vontade de Deus. zu wissen, was der gute und angenehme Wille Gottes ist. A vontade de Deus é a expressão das suas leis. Der Wille Gottes ist der Ausdruck seiner Gesetze. E à medida que nós nos esforçamos por esta renovação, Und je mehr wir uns bemühen im Zuge dieser Erneuerung, nós vamos tendo acesso a essas leis. desto mehr haben wir Zugriff zu diesen Gesetzen. Por isso que necessita do despertar. Und deshalb müssen wir aufwachen. Daí a nossa mudança, ela não pode ser uma imposição. Das heißt, unsere Veränderung kann nicht vorgegeben werden. Nós temos que mudar como escolha. Wir müssen uns ändern mit unserer Entscheidung. Mas o que é que acontece na maioria das vezes? Aber was kommt in den meisten Fällen vor? A gente vai sempre deixando para amanhã. Wir verschieben alles auf morgen. A gente espera que tenha um trauma, uma doença, alguém parte. Wir warten auf Traumata, auf Krankheiten oder jemand kommt ums Leben. Aí o indivíduo busca realizar suas mudanças. Und erst dann sucht ein Individuum nach der eigenen Veränderung. Então, o que nós temos que nos conscientizar de que todo processo de mudança gera desconforto. Das heißt, es muss uns bewusst werden, dass ein jeder Prozess der Veränderung Unannehmlichkeiten mit sich bringt. É o homem novo que quer crescer. Das ist der neue Mensch, der wachsen will. E é o homem velho, cheio de hábitos e tendências equivocadas, que quer impedir o seu crescimento. Und es ist der alte Mann, voll mit Handlungen und Tendenzen, die falsch sind, die ihn davonbringen wird. Então tem que haver uma ruptura do próprio indivíduo em si mesmo. Das heißt, es muss eine Ruptur geben vom eigenen in sich selbst. Daí a necessidade do autoconhecimento. Und daher kommt die Notwendigkeit an Selbsterkenntnis. De cada buscar identificar em si mesmo Dass ein jeder es versucht, in sich selbst zu identifizieren, quais os pontos que precisam ser alterados. welche Punkte eben geändert werden müssen. E aí nós podemos ver como dá este processo. Und dann können wir nun einsehen, wie dieser Prozess stattfindet. Inicialmente, o desejo sincero de mudança. Anfänglich der aufrichtige Wunsch zu ändern. Esse desejo nos impulsiona a fazer escolha inteligente. Der Wunsch führt uns dazu, intelligente Entscheidungen zu treffen. Só que essa escolha tem que ter intenção, tem que ser persistente. Aber diese Entscheidung, sie muss persistent sein, es muss eine Absicht mit dabei sein. Para promover a mudança que nós esperamos. Die Veränderung, die wir uns erhoffen, zu fördern.
e esta mudança se transformar numa experiência. Und diese Veränderung verwandelt sich dann in Erfahrung. Dependendo da escolha que ele faça, Abhängig von der getroffenen Entscheidung. escolha quer dizer livre-arbítrio, Entscheidung hier als freie Wille, a mudança pode ser boa ou má. kann diese Veränderung sowohl gut als auch schlecht sein. E a experiência pode ser positiva ou negativa. Und die Erfahrung kann positiv und negativ sein. O momento mais importante é esse aqui, Der wichtigste Augenblick ist dieser hier. a hora de fazer as escolhas. Der Augenblick, in dem Entscheidungen getroffen werden. E quem escolhe? Und wer entscheidet, wer wählt? A personalidade, que é aquela assinatura mental, ou a nossa individualidade? Die Persönlichkeit, wir haben die mentale Signatur erwähnt, oder die Individualität. Do ponto de vista neurobiológico, Aus der neuropsychologischen Sicht, quando a personalidade escolhe, wenn die Persönlichkeit eine Entscheidung trifft, ele vai ativar as redes neurais pré-existentes. werden bereits existierende neurale Netze aktiviert. Aqueles mesmos caminhos, as mesmas ideias e os mesmos pensamentos. Die gleichen Wege, die gleichen Ideen, die gleichen Gedanken. Isto ocorre porque ele está preso numa dependência emocional que vem lá de trás do passado. Und das findet aufgrund einer emotionalen Abhängigkeit aus der Vergangenheit statt. A sua decisão, ela se torna inconsciente, Die Entscheidung wird dadurch unbewusst. porque 95% da sua mente rodam programas automáticos. Denn 95% unserer Gedanken basieren sich auf Automatismen E vai se transformar numa repetição de experiência. und verwandelt sich in eine Wiederholung von Erfahrungen. Entra dias, passa dia, Tagtäglich encarnação e Inkarnation auf encarnação, Inkarnation. e o indivíduo continua na mesma posição. Und der Mensch bleibt am gleichen Fleck Ele stehen. não consegue avançar. Der Mensch kann nicht fortschreiten. Por quê? Porque a escolha dele está direcionada para a sua persona, Denn seine Entscheidung bezieht sich auf seine eigene Persönlichkeit, para os valores transitórios auf die vergänglichen Werte e não para os valores imortais. und nicht die unsterblichen Werte. Mas quando é a individualidade que escolhe, Aber wenn es die Individualität ist, die Entscheidungen trifft, ele vai agir, vai acionar o quê? O córtex pré-frontal, wie geht er vor? Was aktiviert er? Den frontalen Kortex, onde está a vontade, o livre-arbítrio e a intenção firme. in dem der Wille, der freie Wille und die Absicht sind. Para tomar essa decisão, ela está no presente, ou seja, é o ser espiritual que está agindo naquele momento. Um diese Entscheidung zu treffen, muss sich das Wesen in der Gegenwart befinden. Es ist das spirituelle Wesen, das diese Entscheidung trifft. Ele não mais estar preso a uma dependência emocional do passado. Man darf nicht von einer emotionalen Abhängigkeit gefangen sein. Porque a sua decisão foi consciente, Denn die Entscheidung war in diesem Fall bewusst. foi persistente. Es war eine beharrliche Entscheidung. E aí aconteceu a transformação. Und dann fand eben die Verwandlung statt. A tão almejada e desejada renovação. Diese angepeilte und erhoffte Transformation. Por isso que Abraham Maslow, Und aus diesem Grund hat Abraham Maslow ele nos diz que a verdadeira transformação psicoespiritual, hat angegeben, dass die wahre psychospirituelle Veränderung ele envolve uma mudança radical sobre tudo. eine radikale Änderung aller Sachen umfasst. Tá? Ideias, emoções, atitudes e crenças. Ideen, Emotionen, Einstellungen und Überzeugungen. A renovação tem que ser completa. Die Erneuerung muss umfassend, vollständig sein. E aí nós finalizamos com esse pensamento do poeta Fernando Teixeira, Und hier signalisieren wir mit einem Text von Fernando Teixeira para a nossa reflexão que vai resumir toda a nossa palestra. zum Nachdenken, um den gesamten Vortrag zusammenzufassen. Chega um tempo Irgendwann que é preciso abandonar as roupas usadas, kommt der Zeitpunkt, an dem wir unsere alten Kleider, que já têm a forma do nosso corpo, die bereits die Form des Körpers haben, ablegen e esquecer os nossos caminhos que nos levam sempre aos mesmos lugares. und unsere Wege vergessen müssen, die einem immer wieder an dieselben Orte führen.
chega o tempo de abandonar o homem velho. Es ist der Zeitpunkt, in dem wir unseren alten Ich, den alten Menschen verlassen müssen. Mas tem que ter intenção firme. Aber es muss eine beharrliche Absicht dabei geben. Tem que fazer uma escolha consciente. Man muss eine bewusste Entscheidung treffen. Porque é o chegado tempo da travessia. Denn wenn der Zeitpunkt der Reise kommt, se não ousarmos fazê-la, wenn wir uns nicht wagen, diese Reise zu unternehmen, teremos ficado para sempre à margem de nós mesmos. werden wir für immer am Ufer unser Selbst hängen bleiben. Então, quando será o momento da mudança? Nun, wann wird der Zeitpunkt der Veränderung sein? Hoje, Heute, aqui, hier, agora. jetzt. Para isso, Dafür nós pegamos esta última orientação do Espírito Emmanuel. schauen wir uns diese letzte Empfehlung vom Geist Emmanuel an. Se nós realmente queremos iniciar este processo de aprimoramento e progresso, Wenn wir diesen neuen Prozess der Verbesserung, mit diesem Prozess beginnen wollen, vamos focar em 5 pontos. müssen wir uns 5 Punkte genauer anschauen. Trabalho, estudo, perdão, sacrifício e bondade. Arbeit, Bildung, Vergebung, Aufopferung und Güte. O trabalho que renova. Die Arbeit erneuert. O estudo que nos aperfeiçoa pelo conhecimento. Die Bildung macht uns besser und gibt uns Kenntnisse, Bildung. O perdão que ilumina a alma. Die Vergebung erleuchtet die Seele. O sacrifício que enobrece e dignifica nossas atitudes. Und die Aufopferung, sie veredelt und macht unsere Handlungen würdig. E a bondade que nos santifica. Und die Güte, die heiligt uns. Lições primordiais. Primordiale Lektionen, Deixadas para a humanidade pelo maior de todos os psicoterapeutas, die uns übergeben wurden von einem der größten Psychotherapeuten, que foi Jesus. der Jesus gewesen ist. Quando recomendou que nos amássemos uns aos outros, Als uns empfohlen hat, dass wir uns gegenseitig lieben müssen, como ele nos amou. wie uns geliebt hat. Eu agradeço a atenção de Danke vocês. für die Aufmerksamkeit.